atuando há bastante tempo como consultor dentro de um serviço de alimentação, mas o meu cliente não quer se adequar. Você já ouviu essa história? Ou você já passou por uma situação como essa? É muito comum ouvir isso de consultores de alimentos que atuam em serviço de alimentação há 1 ano, 8 meses, 10 meses e até o momento não conseguiram trazer mudanças significativas para o cliente. Porque muitas vezes o próprio cliente atrapalha a atuação desse consultor. Já passou por isso? Quer saber o que eu penso sobre esse assunto? Então fica comigo nesse vídeo. Quando acontece uma situação como essa, é o seguinte: se o meu cliente contratou uma consultoria, é porque ele deseja trazer uma solução para um problema que ele tem, certo? Uma consultoria existe exatamente para isso, para trazer uma solução para um problema. Também pode ser porque o meu cliente precisa de uma melhoria, ele quer crescer, ele quer virar uma franquia, ele quer ampliar o negócio, quer trazer um novo processo, quer melhorar a marca dele no mercado, ele pode contratar um consultor também, tá? Então, um cliente contrata um consultor porque ele quer resolver um problema ou ele quer uma melhoria, certo? Estamos de acordo até aqui. Como que um cliente contrata uma consultoria e não deixa o consultor trabalhar? Essa é a primeira pergunta que você tem que colocar na sua cabeça se você está passando por essa situação. O que que pode estar acontecendo e você precisa resolver isso imediatamente? O seu cliente não entendeu o que é uma consultoria. No momento de fechamento de contrato, você não deixou isso claro para ele. Muitos estabelecimentos contratam profissionais da área de alimentos porque querem melhorar o processo, mas muitas vezes acabam encarando esse profissional como um RT ou até mesmo como um funcionário. E você precisa tomar muito cuidado com isso. Como consultor, você está ali para trazer uma solução pontual para um cliente. Você está ali para realmente ser o agente de transformação que ele sozinho não conseguiu ser. Então, ele precisa de ajuda, tá? Então, consultoria, gente, vamos ser bem claros aqui. É um processo com começo, meio e fim. Ele deve ter prazos. Você não vai ficar anos num cliente. Isso deixou de ser consultoria e passou a ser um acompanhamento de controle de qualidade, que é completamente diferente. Então, assim, a ideia não é você ter clientes por muito tempo como consultor, tá? A ideia é que você tenha clientes onde você vai trazer soluções pontuais. Esse é o trabalho de um consultor de alimentos, tá? Então, se ele te contratou para trazer uma solução pontual, ele precisa que você faça isso o mais rápido possível. Aliás, ele te contratou exatamente para isso, para você trazer uma solução pontual e eficiente, que ele sozinho não conseguiria fazer. Por isso, ele precisa de um profissional formado, capacitado nessa área. Certo? Entendendo isso e você percebendo que o seu cliente não está te ajudando a atuar, isso quer dizer que chegou o momento de você sentar com o cliente, explicar para ele o que é um processo de consultoria. Se você não fez isso antes, planejar esse processo de consultoria para que cada ação tenha prazos para acontecer e você entregar o resultado para o seu cliente, tá? Então, o seu cliente precisa entender qual o seu papel ali. E se ele não está entendendo, não está permitindo que você atue, isso é com certeza porque ele não entendeu o que é uma consultoria. Ele acha que você é um funcionário dele que vai estar ali resolvendo os pepinos que aparecem de vez em quando. E isso não é o seu papel, tá? Você não é funcionária dele, você não está sendo pago para isso, você não recebe férias, 13º, fundo de garantia, então você não está ali para ficar resolvendo pepininhos do dia a dia, tá? Você, como consultor, você está ali para trazer a solução para um problema. Então, deixe isso muito claro no início do seu processo, deixe isso muito claro no fechamento de contrato. A consultoria vai acontecer assim, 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 tem esse prazo para acontecer e você pode sim me contratar depois para que eu faça um acompanhamento de qualidade do processo assim que a consultoria acabar, tá? Mas se você está num estabelecimento onde você está ali há bastante tempo, você aponta os problemas, o cliente não dá a mínima bola, é porque ele não entendeu o que é uma consultoria e realmente talvez você também não entendeu o que é uma consultoria. Então, muito cuidado com isso,
Consultoria tem começo, meio e fim. Uma empresa, um serviço de alimentação, contrata um consultor para trazer uma solução que ele sozinho não consegue fazer. Tá? Se você tem mais dúvidas sobre isso, deixa aqui embaixo. Não se esqueça, se inscreva no canal, dê o seu joinha, clica lá no sininho para receber as notificações. Toda semana tem vídeo novo para você. Senta com o seu cliente, explica o que é consultoria, ele entendendo o seu papel ali, é óbvio que ele vai querer contribuir com o seu trabalho, porque foi para isso que ele te contratou. Não cabe uma consultoria sem resultados. Se o seu cliente não está te permitindo isso, é porque realmente vocês precisam conversar de novo, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, onde eu vou falar sobre qual a melhor forma de conquistar aquela confiança e ir lá abordar o cliente, ir lá atuar como consultor de alimentos. Eu te vejo nesse vídeo. Até lá!